ano novo! Como é que fala? Feliz 2022! Uhul! Gente, ontem eu não passei aqui para desejar um feliz ano novo para vocês. Já estamos, né? Hoje é 1º de janeiro. Janeiro, meu mês. Eu faço aniversário no final deste mês. E eu queria desejar para vocês, tá? Um adeus ano velho, um feliz ano novo e que possamos, né, estar juntos novamente esse ano, que esse ano, né, seja um ano mais fácil, porque 2021 não foi um ano fácil para mim, então eu tô com uma expectativa aí bem grande. É um ano que a gente tem planos para realizar, metas para cumprir. E, acima de tudo, né, evoluir com os problemas do ano passado e aí tentar fazer diferente durante esse próximo ano, né, gente? Uma nova oportunidade se inicia, então que a gente possa saber aproveitar. Eu vou deixar uma caixinha de perguntas aqui pra gente se atualizar. O que você tem de planos pra 2022? Pergunta ou me conta aí. Começou, porra! Uau! Expor para vocês agora a minha orelha de abano. Vamos fazer, como é que é o nome? Auriculoterapia. Minha tia vai fazer aqui, gente. Vai colocar uns pontos na minha orelha para melhorar a minha circulação. Ultimamente eu tenho sofrido muito, sentido muitas dores nas pernas. Até cheguei a comentar com vocês aqui, né? Mas eu não concluí, né? Assim, gente, não consegui dormir. Não sei se é escada, não sei se é um problema de circulação, não sei exatamente o que é. E eu tô associando também essas dores a outros acontecimentos que estão acontecendo aí, desde novembro pra cá. A gente vai botar uns pontinhos aqui e aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Mas você tem que virar, como é que eu vou? Vem pra cá, ó. Não vou conseguir fazer bem, não. Precisa de apoio? Não sei. Nada, não senti nada. Na perna é aqui, ó. Circulação, é tudo aqui. Aí. O quê? Aí. Aham. Não é uma dor. É uma, ficou mais sensível, né? Vou botar semente de mostarda aqui, né? Tia. Aí. Agora doeu. Vamos continuar aqui pra ver se tem mais alguma dor. Aí. Qual que é o da cachaça? Vai colocar no Beto. Tá filmando você. Bota da cachaça ali no Beto. Não, tem que botar no que dorme. É o de cá. É o outro, é o contrário. Ah, tá. Parou de beber em 2020. Isso, bota da alegria pra ele ficar feliz. É bebendo mais, né? Não, vai botar o da cachaça. Essa também. Essas latinhas em 2022 não vai ter mais. Vai dobrar o valor. Ele já é agitado. Tem que botar o do calmante. Tem um calmante, um Rivotril.
Ele é baixinho. Dele é só euforia, ansiedade, tudo isso ele tem. Aí eu só controlo a base do Rivotril. Central. Vai cair. Cadê os pontos? Será que... Aqui. Tá tudo essa porra. Oi, Gabsetilita. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, como é que ficou. Na minha orelha não tem muitos pontos, não. Do Beto eu acho que tem mais, né? Acho que você tem mais problema que eu, né? A tua ficou em cima, a minha ficou embaixo. Pô. Ai, as suas são aqui. Não, a minha ficou em cima dentro, a minha ficou aqui, ó. Deixa, vocês estão mandando mensagem falando, Mari, é muito bom isso, faz, porque vai resolver seu problema. E a minha mãe, ela tava com a pressão alta, minha tia teve aqui, fez na minha mãe. Minha mãe foi pro Rio, já tá mais de uma semana no Rio, e a pressão dela tá normalíssima, gente. Não subiu de novo. E eu vou procurar um médico agora, porque eu tô mesmo desconfiada da trombose, sabe? Pela circulação das pernas, muitas dores. De não conseguir dormir, de pedir massagem pra conseguir aliviar as dores. E aí eu também tô assim meio suspeita. E vocês também, né? Estão mandando mensagem agora sobre essa vacina. Porque as dores é fora do comum, fora do normal.